Gênesis capítulo 10. A origem dos povos e nações. Eis a descendência de Sem, Cã e Jafé, filhos de Noé. Os filhos deles nasceram depois do dilúvio, os Jafetitas. Estes foram os descendentes de Jafé: Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. Estes foram os filhos de Gomer: Askenas, Rifate e Togarma. Estes foram os filhos de Javã: Elissa, Tarsis, Quitim e Dodanim. Javã ele partiu em direção ao ocidente para a região que hoje é a Europa, incluindo-se entre eles os jônios ou gregos. Quitim refere-se ao povo que habitava em Chipre. Donamim ou Rodamim é o povo de Rhodes, famosa ilha grega, Rhodes. Elisa ou Elisá tem a ver com Alásia, antigo nome de Chipre, uma referência à atual Sicília ou ao sul da Itália, assim como Tarsis com o sul da Espanha. Tarsis, sul da Espanha. Versículo 5. Deles descendem os povos marítimos, os quais se dividiram em seu território conforme sua língua, cada um segundo os clãs de suas nações. Os Camitas. Estes foram os descendentes de Cã: Cuxi, Misraim, Puti e Canaã. Olha só, os descendentes de Canaã se estabeleceram no sudoeste da Ásia e no nordeste da África. Cuxi era localizada na região superior do Nilo, ao sul do Egito. Misraim significa dois Egitos e faz referência, claro, ao Egito alto e baixo. E a Cuxi é o nome antigo da Etiópia. Puti tem a ver com a Líbia e mesmo com a terra dos antigos egípcios chamada Punti, hoje é Somália. O nome Canaã quer dizer terra da púrpura. Já os gregos chamam a região de Fenícia, com o mesmo significado, pois os cananeus eram os conhecidos produtores e exportadores da melhor tinta púrpura usada para tingir as roupas da realeza. Mais tarde, todo esse território passaria a ser chamado de Palestina, nome dado pelos filisteus que, vindos do Egito e de Creta, dominaram as terras de Canaã por muito tempo. Então, continuando, versículo 6. Estes foram os descendentes de Cã: Cuxi, Misraim, Puti e Canaã. Estes foram os filhos de Cuxi: Seba, Avilá, Sabitá, Raamá e Sabtecá. Estes foram os filhos de Raamá, Sabá e Deda. Cuxi gerou também Nimrod, o primeiro homem poderoso da terra. Ele foi o mais audaz e corajoso dos caçadores diante do Senhor, e por esse motivo há o ditado: valente como Nimrod. No início, o seu reino abrangia Babel, Ereg, Acade e Calné, nas terras da Babilônia. Dessa terra ele partiu para a Síria, onde fundou Nínive, Rebotir, Calá e Recém, que fica entre Nínive e Cala, a grande cidade. Misraim deu origem aos Luditas, Anamitas, Leabitas, Nafruitas, Patrocitas, Casluitas, dos quais descenderam os filisteus, e os Cafitoritas. Canaã gerou Sidom, seu filho mais velho, os Sidônios, os primeiros, e os Hititas. Também deu origem aos Jebuseus, aos Amorreus, aos Girgazeus, aos Eveus, aos Arqueus, aos Sineus.
aos arvadeus, aos zemareus e aos amateus. E mais tarde se espalharam as famílias dos cananeus. Versículo 19. E os limites das terras de Canaã estendiam-se desde Sidom, indo até Gerar, e chegavam a Gaza, e de lá prosseguiam até Sodoma, Gomorra, Admá, Zeboim, até Lassa. São esses os povos e cultura que descenderam de Cã, conforme seus grupos familiares e línguas em seus territórios e nações. Vejamos só, expressões como nações, territórios, povos, línguas, clãs, são termos étnicos, geográficos, políticos, linguísticos. Esses eram alguns dos principais critérios usados para diferenciar os vários grupos de pessoas. As listas dos descendentes de Jafé e de Cão revelam a importância que a fraternidade natural do ser humano sempre teve na história. Atos 7:26. Antes de dar atenção particular a Israel, Deus, nosso Deus, observa e contempla todas as nações da terra. A separação dos povos é temporária e visa a grande comissão, como podemos ler em Mateus 28, 18 a 20. Continuando. Os semitas, versículo 21. Uma descendência nasceu de semelhante modo a Sem, pai de todos os filhos de Eber, irmão mais velho de Jafé. Estes foram os filhos de Sem: Elão, Assur, Arfaxade, Lude e Arã. Estes foram os descendentes de Arã: Uz, Ul, Jeter e Meseque. Arfaxade gerou Cainã, e Cainã gerou Salá, que gerou Eber. Eber deu origem a 2 filhos. Um deles se chamou Peleg, porquanto em sua época a terra foi dividida. Seu irmão recebeu o nome de Joctã. Joctã gerou a Almodá, Salefe, Azarmavé, Gerá, Adorão, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Sabá. Versículo 29. Ofir, Avilá e Jobabe. Todos esses descenderam de Joctã e habitaram uma região que se estendia desde Messá até Cefar, nas colinas ao leste. São esses os filhos de Sem, segundo seus clãs e línguas, em suas terras, culturas e nações. São esses os grupos familiares dos filhos de Noé, de acordo com suas gerações, divididos em suas nações e culturas, em conformidade com a história da sua descendência. A partir deles, os povos se dispersaram por toda a terra depois do dilúvio.